macacos. Macacos hoje, velho, tá muito parado. Charmoso pra casais, esportistas e grupos de amigos que buscam diversão e tranquilidade. Só vem mais pra restaurante, pousada. Acaba que a gente não tem festa. Por isso que busca. Galera gosta de escutar funk, muita gente não gosta, o rap, né, mais novo. Ele inventa uma letra vira uma música, entendeu? Uma palavra só, né? Hoje um dia você tem que estudar música, você tem que pegar a letra, você tem que trabalhar com a música, você tem que saber escutar e aprender a letra. Dizem que macacos não tem nada, mentira que reunião da rapaziada. Breno. Eu tenho 21 anos, moro em Macacos. Eu vou falar um pouco do que é a história do jovem nesse lugar. Essa rima aqui é nova, escute o que eu vou te mandar. É o MC Breni que chegou para rimar. Bom, eu sou um jovem que tentou trazer com a música a união dessa galera, o divertimento. Como a música hoje é voltada pro funk, a juventude gosta do funk, eu vim trazer um funk não de forma de violência ou palavras, né, de baixo calão. Eu vim trazer um funk que possa unir a galera, que possa trazer o divertimento do lugar e representar um pouco do que nós somos, o jovem desse lugar é. Eu costumava mencionar nomes para lembrar do jovem, o que o jovem representa pro lugar, o que nós somos. Às vezes a pessoa fala, bonde é coisa de bandido, mas o bonde não representa só isso. O bonde representa a união dos amigos. Toda segunda-feira eu tô trampando, mas ali na quadra de tarde juntar vários mano pra jogar uma bola enquanto os caras saem do curso. Mentira de falar que macacos não tem futuro. Pode crer que eu vou sempre rimar. Eu tô com Deus lá em cima, mas aqui eu vou continuar com a mente erguida, com a mente sempre aberta. Enquanto os mano tão aí, eu vou dando um alerta. Aí, meu nome é Eduardo, conhecido com MC Du aí, tenho 19 anos. Pô, curto pra caramba, deixa eu ver, Racionais, Sabotagem, curto pra caramba, porque os caras sempre passam uma mensagem diferente nas suas letras, assim. Emicida também, que é o novo aí, tá revolucionando o rap aí, muita gente tá começando a curtir, crendo assim no rap, porque o rap antigamente era discriminado, era coisa de bandido, assim. Agora nós estamos aí um pouco sem tempo aí, batalhando aí com um grupo de rap, fazendo uma coisa diferente aí, pra ver se a gente passa uma mensagem pros moleques de hoje aí. 6 da manhã e já tô a acordar, troco de roupa, escovo os dentes e já tô atrasado, saindo de casa, peço a benção, minha mãe é meu Deus, que ele proteja por mim, meus amigos e os seus. São vários caras que reclamam do meu estilão de vida, eu fico reclamando do jeito, no que digo, no que penso, no que faço, mano, já tá ficando embaçado, só que a vida é um jogo, tu tem que ter controle, se você se atrapalhar, pode dar game over. E também eu já tô aqui numa bandinha de pop rock e tal, fazer umas letras. Só que aí o negócio mesmo é o rap, que eu acho mais doido, assim, mais legal. Cara, eu acho que a música faz parte da vida de todo mundo, tá? Tipo, música tem uma importância muito grande, muito fundamental. Você tira muita coisa boa, muita mensagem. A gente fala sobre o dia a dia aí, o que acontece, que tá todo mundo vendo e tal. Sobre a chegada do rap, que agora que tá ganhando espaço, né? Que é um som discriminado pra caramba aí e tal. Mas você parar pra ouvir a letra, você consegue tirar muita coisa boa, fraga. Acho que tem um potencial muito grande. Eu vou mandando um rap, cantando com meu amigo Chicão. A face oculta é a voz dessa nação. Tipo assim, continuar. Esse é o rap que vamos representar a cidade de Macacos. Elevar, fazer com que os jovens tenham uma cultura. E escutar, valorizar a vida. Não é uma questão, e sim uma história sofrida. Mas é o rap que eu posso dizer. Meu Chicão, tenho mais o que dizer. Chega aí, chega mais, vamos escutar, se liga aí nesse som, vamos representar. Esse é o som que vem da periferia, que vem contando a história, o dia a dia. Esse é o rap, rap nacional, discriminado, mas lotado de potencial. Som verdadeiro, não tem enganação. Esse é um problema das pessoas, da população. Um som maneiro, você tem que conhecer. Dá uma brecha, escuta, então vai perceber que ele é um meio de expor opinião. Denunciar as falcatruas, a corrupção. Esse é meu som, muita gente acha bom. Alguns criticam, mas pra mim também tá bom. Os elogios agradeço de montão. As críticas eu levo em consideração. São delas que tiro forçar pra caminhar. Cabeça erguida pra poder continuar. Se não acredita, já começa a acreditar. O rap ainda vai tomar esse lugar. Bom, novo, vou deixar ele na rua, vou pra lá pra cá aqui. Vai, pelo menos.
aqui não tinha luz, não tinha televisão, não tinha rádio, não tinha nada. Aí quando colocou luz aqui a primeira vez, a primeira televisão que comprou foi a nossa. Aí o pessoal aqui não conhecia televisão, não sabia nada, né? E juntava o povo todo assistia novela lá na janela. E o povo ficava assistindo novela, na hora da novela, mas antes a gente rezava, né? Tinha o texto lá na rua. Antigamente quase não tinha essas músicas, porque era antigamente só tinha aquele, Vanderlei, né? Gerardiane. Então não tinha essas músicas de funk, não tinha nesse tempo. Eu pensei que você me despreza, porque a tua beleza tem fama. Eu pensei que teu grande prazer é me ver padecer e rolando na lama. Então lá em casa juntava todos os dias, assim, quase à noitinha, juntava os sobrinhos, irmãos, cantava mudinha, punha gente para cantar também. A gente sempre fazia uma roda lá no meio da rua, sentava com os rapazes, tanto sentava os rapazes como as moças, contava caso, piada, cantava, tudo com muita alegria e muita satisfação. Bem longe de ti, senti saudade. Na igreja eu comecei em 17 anos. Como frequentava catecismo, aí parei de coroar e comecei a fazer coroação. E depois o padre me convidou para rezar essa Ave Maria que eu continuo rezando até hoje. Vou bem longe, cumpri minha triste sina. Haverá uma missa que em nossa capela. Juro por Deus que ainda nós teremos a procissão da Capela de Santa. Antigamente era muito companheirismo, não sei se é a televisão ou se é a internet que atrapalhou um pouco. Não tem aquela convivência uns com os outros, tanto igual tinha antigamente. Uma proposta que a gente está com o nosso trabalho aqui é mostrar um pouco da cultura jovem. Então, muitas vezes, aí, quando, como aqui não tem lugar para sair, vai um para um lado, outro para o outro. Aí não tem, não é muito ligado uns aos outros aqui, entendeu? Aí ela deu um lugar para a gente encontrar, se a gente quiser fazer alguma coisa, né, interessante assim. Como a gente está aqui um do lado do outro, um mora aqui, outro mora ali, a gente tem que se juntar, sei lá. Aí Macacos, MC Du mandando um papo real, mandando a música aí pros griôs de Macacos aí de coração, mó satisfação, valeu! Comestres da tradição, passados por geração de avós e netos, cantam a mesma canção, brincadeiras sendo mostradas e repassadas. Griôs e moleques naquele momento, só gargalhada. Todas as sextas-feiras, sempre no mesmo horário, de duas às quatro, em breve então vai ouvir na rádio. Pra você acompanhar, para aprender, é só chegar, sentar, ouvir e entender. Vivenciar o momento, um conto real, tão histórico que você não vai ouvir igual. Perguntas são feitas sobre coisas antigas, brincadeiras, histórias e claro, as cantigas. Cada Sião traz um ensinamento, aprenderemos para frente esse momento que não podemos deixar simplesmente se perder. É chegar, pegar pra si e depois devolver, repassar adiante para nossos filhos aquele aprendizado daquele mestre antigo, preservar nossa cultura e valorizar o que nossos mestres vivos têm para nos contar. Líderes de aldeia, líderes de nação, onde suas palavras não são uma opinião e uma história de vida real. Não é qualquer coisa que se aprende parado no sinal. Além do mais, isso serve como educação, pra transformar esse pequeno garoto em um grande cidadão. Se não for assim, não adianta mais. No mundo de hoje, o que esse garoto faz? Ficar na internet, viver somente da tecnologia. É por isso que em seus corações já não transmite a mesma alegria que se havia antes no passado. O que pra eles era divertido, pra você é ultrapassado. Então escuta o que eu vou falar, experimente ouvir o que o griô contar. Vai gastar um pouco do seu tempo, vai, mas você vai entender que foi um momento de paz. Valeu!
Valeu, galera. Foi essa aí a mensagem pra quem passar. MC Du aí. Valeu. Arroa é nóis.